Chegou notícia! Filha da jornalista e apresentadora Sandra Annenberg recebeu uma ligação. Meu Deus, o que aconteceu com sua filha? Rolaram muitas lágrimas. E veja também! Filha de famoso da televisão, da música, do entretenimento, infelizmente morreu em gravíssimo acidente de carro. Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal, aperte o sininho para as notificações e não esqueça de deixar o seu comentário, que é o mais importante, eu sempre respondo, dou um coraçãozinho para todo mundo, tá bem meninas e meninos? Vou aproveitar, gente, vou deixar o link do meu Instagram aí embaixo. Gostaria muito que vocês começassem a me seguir lá, fizessem parte da família, me enviem uma mensagem lá no Instagram que eu sempre respondo. E você que está vendo esse vídeo agora, ainda não é inscrito no canal? Se inscreva aí, ajude o Ronaldo a chegar aos 400 mil inscritos. Conto com vocês, compartilhando os vídeos nos grupos de WhatsApp, no Facebook, enfim. Conta para todo mundo que o Ronaldo posta várias notícias para vocês aqui todos os dias depois do almoço. Vamos então, meninas e meninos, a essas duas notícias. Eu vou ser sincero com vocês, eu também ficaria muito emocionado se eu recebesse uma ligação da minha filha. Gente, eu vou explicar para vocês já já o que que aconteceu com a apresentadora e jornalista da Globo, a Sandra Annenberg. Gente, é muito emocionante, tá? Mas primeiro eu vou falar sobre essa terrível notícia que acabou de sair, gente, que foi a morte aí em um acidente de carro da filha de uma das grandes personalidades da música da televisão mundial, né? Especialmente a música sertaneja, a música country. Olha isso, gente. Filha de famoso cantor country morre em terrível acidente de carro. Olha essa história. No último sábado, Catherine Williams Dunning, de 27 anos de idade, filha do conhecido cantor de música country americano Hank Williams Jr., sofreu um acidente de carro e acabou falecendo. Tudo aconteceu por volta das 8 da noite do último sábado. A polícia do Tennessee, que é um estado americano, aqui nos Estados Unidos, agiu rapidamente para tentar salvar a vida de Catherine. Porém, foi informado pelas autoridades que o acidente foi grande. A mulher perdeu a vida antes mesmo que o socorro chegasse na estrada, lá no local onde aconteceu o acidente. O marido de Catherine, Tyler J. Daniel, de 29 anos, também estava no carro ao lado de sua esposa e precisou ser socorrido imediatamente. Ele foi levado para um hospital, mas os médicos não revelaram o seu estado de saúde. A polícia do estado de Tennessee está investigando o caso e já tem uma base de como tudo aconteceu. Segundo policiais, Catherine estava dirigindo quando acabou perdendo o controle de seu automóvel. Ela teria capotado o carro diversas vezes depois de invadir a contramão. As investigações buscam identificar se o acidente de fato foi uma fatalidade ou se foi motivado por um fator externo. Catherine era filha do famoso cantor Hank Williams, de 71 anos de idade. Ele fez muito sucesso como cantor de música country, sendo a filha mais nova entre os quatro irmãos. Catherine era a queridinha do papai. Meu Deus do céu. Há pouco mais de duas semanas, o cantor comemorou mais um ano de vida e a filha homenageou o pai nas redes sociais. A irmã mais velha de Catherine, Andrew William, lamentou a morte de sua amada irmã nas redes sociais. Lembrou que pediu para a família tirar uma foto com todos juntos na sexta-feira e nem imaginava que aquela seria a última vez que a família estaria completa. É válido dizer que Catherine era amada por todos à sua volta e que fará muita falta, né? Disse a sua irmã. Gente, olha, você vive 71 anos de vida, né? Praticamente a sua vida toda, para no final da sua vida você ter uma trágica notícia, a morte da sua filha. E não só a sua filha, mas a mais nova, né? Normalmente nós tratamos com mais carinho, né? Todos os filhos nós tratamos com carinho, mas nós sempre temos aquele carinho especial pelos mais novos, né? Porque é o último, né, gente? O xodozinho da casa, aquele que passa mais tempo com os pais, né? Porque normalmente os filhos mais velhos, o que que eles fazem? Vão crescendo, vão casando, vão mudando, tendo suas próprias vidas, né? Mas o caçulinha é aquele realmente, ou a caçulinha, né, que ficam em nossas vidas por mais tempo. Muito triste realmente. Forças aí pro cantor, né, de música country. Que Deus realmente consiga confortar o coração dessa família nesse momento tão difícil, né? De tantas tragédias realmente.
Bem, vamos então à segunda notícia, gente, que tem a ver com a jornalista Sandra Annenberg, né? Muito querida, eu adoro ela, sempre acompanho as apresentações dela. Eu vou explicar para vocês, meninas e meninos, o que que aconteceu. Olha isso. Sandra Annenberg recebe notícia urgente por telefone e fotos. E foto aos prantos na Globo é vazada. Olha isso, gente. Eu vou colocar as fotos para vocês aqui agora, já já, tá? Sandra Annenberg vive um verdadeiro drama na Globo. Na última quarta-feira, a jornalista compartilhou uma foto chorando nos bastidores da emissora carioca. Sandra Annenberg usou o Instagram para compartilhar uma foto do momento em que recebeu a notícia de que sua filha foi aprovada na faculdade. A jornalista estava em uma gravação quando recebeu a ligação da herdeira e não conteve as lágrimas. Elisa é fruto do casamento entre Sandra e Ernesto Palha, outro também grande jornalista. A moça prestou vestibular em uma universidade aqui dos Estados Unidos, segundo a revista Ken, de onde estou tirando essas notícias, tá, gente? Lá, ela quer investir na carreira artística, com foco no teatro musical. A expectativa é de que ela deixe o Brasil no início de 2021. A emoção de uma mãe recebendo notícia no meio da gravação de que a filha passou na faculdade, legendou Sandra. Nos comentários, os seguidores deram parabéns para a Sandra. Parabéns, mamãe! Acabou um círculo e se inicia outro, escreveu um deles. Boa sorte para ela, é um momento único, disse. Olha isso, gente. Olha isso. Muito se especula, né, sobre a saída de Sandra Annenberg da Rede Globo, já que a apresentadora não estaria satisfeita com o seu remanejamento como para o Globo Repórter. Gente, isso. Segundo rumores, a jornalista não queria sair do comando do jornal hoje e foi tirada do jornal contra sua vontade, o que teria deixado seu futuro incerto dentro da emissora. De acordo com informações da coluna do UOL, né, o colunista Fefito, ela estaria até mesmo negociando uma mudança para CNN Brasil. Há boato de que desde sua saída do jornal hoje, a jornalista teria chorado nos bastidores da emissora ao saber da mudança. Ela chegou a pedir para retornar a algum telejornal, mas não obteve sucesso. Mesmo com as informações, Sandra Annenberg usou suas redes sociais para lamentar despedida das gravações do Globo Repórter. Que tiveram de ser interrompidas por tempo indeterminado devido à pandemia. Tivemos de parar a reportagem no meio do caminho. Como todo mundo parou, disse ela. Então, gente, é isso, né? A situação aí da Sandra em relação ao trabalho dela não tá tão estável assim, mas ela continua trabalhando, não tá desempregada nem nada. Ela simplesmente foi tirada do jornal hoje. Realmente não entendo por quê, porque uma pessoa do tamanho da Sandra, né, com o profissionalismo que ela é, que ela tem, ela deveria ser. Tá até no Jornal Nacional, né, gente? Principalmente agora que saiu o William e a colega dele, eles estão revezando lá, colocando apresentadores de estados diferentes, né, dando aquela oportunidade para outras pessoas, claro, mas eu acho que a Sandra mereceria até um espaço no Jornal Nacional, né, pelo talento realmente que ela tem. Então é isso, meninas e meninos, vai ficar por aqui então o vídeo. Primeiro eu falei para vocês sobre a história aí, infelizmente, da pessoa que morreu. E agora eu vou trazer para vocês, daqui a pouquinho, mais informações, mais vídeos, tá? Fiquem ligados aí, não esqueça de compartilhar o vídeo, enfim, faça o que vocês puderem para ajudar o Ronaldo a chegar aos 400 mil inscritos. Até o próximo vídeo.